Caminhando com Jesus Cristo, pela graça de Deus, nessa terça-feira, 28 de março, o programa Caminhando com Jesus Cristo chega na tua casa, na tua vida e no teu coração, nesse dia de graça, nesse dia de esperança, nesse dia de muita graça. Hoje é meu aniversário, estou fazendo 80 anos de idade. Louvado seja Deus por isso, que me deu a vida e me carregou até aqui. Então quero louvar Deus, bendizer o Senhor por esse dia, pela graça de ainda ter uma mãe. Louvado seja Deus pela minha mãe, com os 97 anos de idade, está firme, firme na fé, firme na caminhada. Ela teve 16 filhos e eu sou um deles. Então louvado seja o Senhor por isso, louvado seja o Senhor pela tua vida, louvado seja o Senhor pela emissora que transmite o nosso programa, louvado seja você que me acompanha do Brasil e do mundo nessa terça-feira, que a unção poderosa do Espírito Santo de Deus habite na nossa vida, nos dando coragem, determinação, esperança, confiança e alegria. Vamos louvar o Senhor, vamos bendizer o Senhor por esse dia. E diga comigo: Senhor Jesus Cristo, eu quero te louvar pelo dom da vida, pelo dom da esperança, pelo dom da alegria, pelo dom da fé. Eu quero te louvar pela minha vida, Senhor. Hoje eu te agradeço pela minha vida, porque um dia o Senhor entrou na minha vida e mudou a minha vida e me deixou transformado e abençoado, Senhor. Eu quero te louvar por todos os dons que o Senhor me deu, por todas as graças que o Senhor me deu, por ter me tirado do abismo, Senhor, por ter me tirado do lixo para caminhar contigo. Eu quero te louvar. Eu quero te louvar pelos milhares de pessoas que faz parte da minha vida. Eu quero te louvar, Senhor Jesus Cristo, pela nossa missão, pelo nosso carisma e pela comunidade Renascidos em Pentecoste. Eu quero te louvar, Senhor, por essa cidade que me acolheu, essa cidade que me ajudou. Eu quero te louvar por Brasília, capital do Brasil. Eu quero te louvar por essa cidade tão cheia de graça, tão cheia de oportunidade, tão cheia de bênção. Eu quero te louvar, meu Redentor e meu Salvador, por todas as graças que o Senhor tem nos dado, pela força poderosa do teu Espírito, eu te glorifico, eu te bendigo, eu te rendo graça, porque tu és o Senhor, porque tu és o Salvador, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Deus que nos conduz, o Deus que nos transforma, o Deus que nos cura e o Deus que nos levanta. Que a força poderosa do teu Espírito, Senhor, esteja agindo na nossa vida nessa terça-feira. Louvado seja pela emissora que transmite o nosso programa. Louvado seja por essa emissora, Senhor, que tem evangelizado comigo. Eu quero te louvar. Eu quero te louvar pela unção poderosa do vosso Espírito, pela graça do vosso Espírito, pela força do vosso Espírito. Louvado seja, exaltado seja, bendito seja, glorificado seja. Senhor Jesus Cristo, meu Redentor, Senhor Jesus Cristo, meu Salvador, que a vossa fidelidade esteja na minha vida, que a vossa fidelidade habite no nosso coração, na nossa alma e na nossa mente. Meu Senhor Jesus Cristo, eu te bendigo, eu te glorifico e eu te rendo graça, porque tu és o nosso Deus. Que a vossa presença esteja nos curando, nos renovando, nos transformando, Senhor, e mudando a nossa vida. Que teu Espírito Santo, Senhor, esteja hoje nos curando, nos levantando, nos dando força e coragem. Conforme o tema de Pentecoste, o Senhor marchará na nossa frente. Eu quero te louvar porque o Senhor tem marchado na minha frente, Senhor. Tem marchado diante de mim todos os dias, todos os minutos, e eu te agradeço. Eu quero te louvar por isso. Quero te bendizer, Senhor Jesus Cristo, por todas as pessoas que faz parte da minha vida. Louvado seja pela comunidade Renascidos em Pentecoste. Louvado seja pela minha família de sangue. Louvado seja pela minha mãe. Louvado seja pelo meu pai. Louvado seja, Senhor, por todas as pessoas que o Senhor colocou na minha vida como um anjo para me ajudar, como um anjo para me levantar. E eu te glorifico por isso. Eu te bendigo, eu te rendo graça, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor, porque tu és o nosso Salvador, tu és o Deus que faz, o Deus que transforma, o Deus que nos dá cura, o Deus que nos liberta, o Deus que nos dá alegria e o Deus que nos levanta.
Que a força poderosa do teu Espírito esteja nos tocando, esteja nos ressuscitando, esteja nos levantando. Que tudo seja feito para a glória de Deus Pai na minha vida. Que tudo seja feito conforme a vossa vontade na minha vida. Eis-me aqui para fazer não a minha vontade, mas a vossa vontade. Que a vossa vontade seja feita agora e sempre, Senhor. Que a força do teu Espírito esteja na nossa vida, nos conduzindo, nos transformando, nos abençoando e nos ajudando. Senhor Jesus Cristo, eu te bendigo, eu te agradeço, eu te louvo por essa terça-feira. Amados irmãos e irmãs, reforçando o convite para trabalhar na semana de Pentecostes. Você que vai trabalhar, se inscreva, amado. Se inscreva logo, porque não dá para ficar esperando última hora. E você que vai adquirir a camiseta do contribuinte, também já adquira, porque eu preciso dessa venda para continuar preparando a semana de Pentecoste. E nós vamos meditar na palavra de Deus hoje. E essa palavra de Deus, tirada do livro dos Números, nos diz que naqueles dias, os filhos de Israel partiram do Monte Hor, pelo caminho que leva ao Mar Vermelho, para contornares o país de Edom. Durante a viagem, o povo começou a impacientar-se e se pôs a falar contra Deus e contra Moisés, dizendo: Por que nos fizeste sair do Egito para morrermos no deserto? Não há pão, falta água e já estamos com nojo desse alimento miserável. Então o Senhor mandou contra o povo serpente venenosa que os mordia, e morreu muita gente em Israel. O povo foi ter com Moisés e disse: Pecamos afastando, falando contra o Senhor e contra ti. Roga ao Senhor que afaste de nós a serpente. Moisés intercedeu pelo povo e o Senhor respondeu: Faz uma serpente abrasadora e coloca-a como sinal sobre uma haste. E aquele que for mordido, olhar para ela, viverá. Moisés fez, pois, uma serpente de bronze e colocou-a como sinal sobre uma haste. E quando alguém era mordido por uma serpente, olhava para a serpente de bronze e ficava curado. Murmuração de Israel. Israel murmura, reclama, xinga. Xinga Deus e Moisés. Ele diz: Por que fizeste isso conosco? Por que nos tirasse do Egito para morrermos no deserto? Aqui não há pão, falta água e já estamos com nojo desse alimento miserável. E qual era o alimento miserável que caía todos os dias nos pés dos hebreus? O maná, vindo do céu. Mas mesmo vindo do céu, ele xinga e chama de miserável. Queridos irmãos e irmãs, a murmuração, com certeza, é um grande pecado. É um grande pecado ficar murmurando contra as pessoas e contra Deus, contra o servo de Deus, quanto Deus está fazendo bem para essas pessoas. Decorrer o deserto, eles são provados mesmo. Estão no deserto, não estão no jardim, e eles murmuram sem cessar. Então o Senhor ressuscita a serpente para lhe morder, e eles morriam, e morria muito, morreu muita gente, até que eles reconhecem que é um castigo, até que eles vão reconhecer que é por causa da murmuração, e eles vão dizer para Moisés: Pecamos falando contra o Senhor e contra ti, roga ao Senhor que afaste de nós a serpente. E Moisés vai orar, e Deus vai dar uma solução simples. Faz uma serpente de bronze, pendura numa arca, e quando eles olharem para essa serpente, vão ficar curados. Queridos irmãos e irmãs, Deus manda fazer a imagem de uma serpente. E é interessante, o Senhor manda fazer a imagem
de uma serpente de bronze. E todo aquele que olhava para a serpente ficava curada. Quem curava? Era Deus ou a serpente? Só que essa serpente já é a prefiguração de Jesus Cristo crucificado. O próprio Jesus Cristo diz assim: assim como Moisés levantou uma serpente no deserto, o Filho do Homem vai ser levantado para que todos aqueles que olhem para ele sejam salvos. Ele era curado olhando para a serpente. As pessoas reclamam muito de imagens, e aqui está, Deus manda fazer uma imagem de uma serpente. Pode ser de uma serpente ou pode ser de uma pessoa, de quem Deus quiser. Porque quem cura é Deus, quem liberta é Deus, quem salva é Deus. Não era a serpente que curava ninguém, não. Era Deus que curava, mas ele quis assim, é a solução de Deus. Esse povo murmurou muito, e murmuramos muito. Todos nós temos esse dom maldito de murmurar. Reclamamos todos os dias, e todos os dias nós estamos prontos para nos queixar. Nunca para louvar, nunca para agradecer, mas estamos sempre reclamando, sempre reclamando. Quando eu começo a reclamar das coisas, eu penso nas milhares e milhões de pessoas que têm uma vida bem pior do que a minha em todos os sentidos. Então eu começo a agradecer porque não sou eles, não estou no lugar deles, que posso ir para o lugar deles, com certeza. Então enquanto eu não vou murmurar, eu vou louvar o Senhor, eu vou bendizer o Senhor, eu vou engrandecer o Senhor, porque o Senhor que me deu a vida, e o Senhor que me dá a vida. Então nessa terça-feira, dia do meu aniversário, 28 de março, eu louvo o Senhor por tudo que eu vivi, pela família que eu nasci, por todas as dificuldades, até pela fome que eu passei na infância, eu louvo a Deus por isso. Eu bendigo o Senhor pela sua graça e pela sua misericórdia, porque graças ao Senhor eu sou o que sou. Eu só sou por causa de Deus. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, eu quero te louvar hoje. Eu quero te engrandecer hoje. Eu quero orar hoje por todas as pessoas que me ajudaram a ser o que eu sou. Por todas as pessoas que o Senhor colocou na minha vida, desde a minha concepção. Eu quero colocar nas tuas mãos hoje a minha mãe. Quero pedir, Senhor, por ela. Pedir que o Senhor toque profundamente na vida dela. Hoje que ela está vivendo, Senhor, os seus últimos anos, os seus últimos dias ou meses, eu entrego nas vossas mãos. Eu entrego, Senhor, pedindo ao Senhor que conforte a sua alma, a sua mente, seu corpo, seu coração. Senhor, recompense tudo que ela fez pela minha vida. Senhor, recompense tudo que ela faz ainda pela minha vida. Senhor, esteja na vida dela. Eu quero orar pelo meu pai que já não está aqui, Senhor, mas ele está contigo e eu oro por ele, para que ele tenha cada vez mais a luz, a salvação, a renovação. Eu oro pelos meus irmãos e irmãs, Senhor. Cuida da vida deles, derrama a tua graça, Senhor, na vida deles. Eu oro pela comunidade que o Senhor me deu. Eu oro pelos nascidos em Pentecoste, por todos os elos, Senhor. Pelo primeiro elo, muito obrigado. Pelo segundo elo, muito obrigado. Pelo terceiro elo, muito obrigado. Obrigado por eles. Obrigado pela missão que o Senhor me deu, pelo carisma que o Senhor me deu. Obrigado pelo meu sacerdócio. Obrigado, Senhor, pelo centro de evangelização que o Senhor mandou eu construir. E com todas as dificuldades, enfrentando tudo e todo, Senhor, eu construí, estou construindo para a tua glória, para o teu nome, Senhor, e não para o meu. Senhor, cresça na minha vida e que eu desapareça sempre. Senhor Jesus Cristo, eu quero te louvar pela minha saúde, pela minha vida, pelas minhas dores, pelas minhas dificuldades, pela minha solidão. Louvado seja. Louvado seja, Senhor, por todas as coisas que têm me acontecido. Eu quero te louvar. Quero te louvar por todo o sofrimento que eu vivi e vivo, porque isso me faz forte, decidido e corajoso. E eu te louvo por isso. E agora te louvo pela semana de Pentecostes que está na minha frente. Eu te louvo por todas as pessoas que vão trabalhar comigo esse ano, por todas as pessoas que vão me ajudar financeiramente a fazer a semana de Pentecostes, por todas as pessoas que vão
cantar, tocar, Senhor, por todas as pessoas que vão estar conosco. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, por essa missão, por esse carisma, por essa vida. Muito obrigado. Eu quero te louvar hoje por todos os ouvintes, Senhor, e por todas as emissoras que transmitem o nosso programa nessa terça-feira. Que a força poderosa do teu Espírito, Senhor, esteja na minha vida, me santificando, me transformando, me ajudando. Meu Senhor e meu Deus, eu te glorifico, eu te bendigo, eu te rendo graça, porque tu és o meu Deus. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem me curado, o Senhor tem me sustentado, Senhor, no combate. Obrigado por todas as doenças que eu tenho, Senhor, que mesmo sendo doença que poderia já ter me matado, o Senhor me sustenta. Louvado seja por isso, bendito seja, porque eu vejo nessas doenças, nessas dores, nessa dificuldade, Senhor, eu vejo a tua mão misericordiosa me ensinando como eu devo me comportar, como eu devo lembrar que eu sou pó. Louvado seja, Senhor. Bendito seja, porque tu és o Deus da minha vida, o Senhor da minha vida, o Senhor que me liberta, o Senhor que me cura, o Senhor que me salva, o Senhor que me renova, o Senhor que me dá força e coragem. Por isso eu te glorifico, eu te bendigo, eu te rendo graça, porque tu és o nosso Deus, o Deus que sempre marchará na nossa frente, como diz o tema de Pentecostes. Seja forte e corajoso, e é isso que nós queremos ser. É exatamente isso que eu preciso. Eu preciso ser forte, eu preciso ser corajoso. Então, nessa manhã, eu te peço como Davi, nesse dia eu te peço como Davi, Senhor, como Davi pediu: dar-me um coração corajoso, dar-me um espírito decidido. Eu preciso deste espírito decidido, Senhor. Eu preciso continuar testemunhando o teu nome, falando de ti, glorificando o teu nome, bendizendo o teu nome e testemunhando o teu nome. Eu preciso continuar nessa estrada, Senhor. Eu preciso ir até o fim, porque o Senhor mesmo disse: aquele chegar até o fim será salvo, e eu quero ir até o fim. Louvado seja, Senhor. Exaltado seja pela vossa presença, pela vossa bondade, pela vossa misericórdia, pela vossa graça. Eu quero te louvar sempre mais. Eu quero estar contigo sempre mais. Eu quero caminhar contigo sempre mais. E louvado seja, Senhor, porque esse ano também eu completo 40 anos que eu estou nessa caminhada contigo. Eu quero te glorificar porque nesses 40 anos, Senhor, eu não desisti por causa da tua força, por causa da vossa presença, por causa da vossa bondade, por causa do vosso poder e da vossa graça. E o Senhor tem me livrado do mal. Eu quero te louvar porque o Senhor tem vencido Satanás, Senhor, que tantas vezes tentou me derrubar, mas o teu nome, o teu poder foi mais forte e eu resisti, e por isso estou aqui para testemunhar o teu poder, a vossa graça e a vossa misericórdia. Então, que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo. E até amanhã, se Deus quiser.